solenidade de entrega de título de cidadania ao Dr. Jerônimo Martinez Scarpe. Iniciamos a composição da mesa desta solenidade. Convido o excelentíssimo senhor Silmei José Vieira, presidente da Câmara Municipal de Ibitinga. Convido o excelentíssimo senhor doutor Jerônimo Martinez Scarpe, homenageado nesta noite. Convido o excelentíssimo senhor doutor Florisvaldo Antônio Fiorentino, prefeito municipal da Estância Turística de Ibitinga. Convido o excelentíssimo senhor doutor Roberto Rainelli Simão, juiz de direito da primeira vara da comarca de Ibitinga. Convido o excelentíssimo senhor Antônio Ismael Alves de Mira, vice-prefeito municipal da Estância Turística de Ibitinga. Convido o excelentíssimo senhor Robinson Pinheiro, vereador da Câmara Municipal e autor da propositura. Convido o excelentíssimo senhor Velcínio Luiz dos Reis, vereador e vice-presidente da Câmara Municipal. Convido o excelentíssimo senhor Claudemir Rodrigues, vereador e segundo secretário da Câmara Municipal. Convido ainda o excelentíssimo senhor Djalma Antônio Sampaio, vereador da Câmara Municipal. Convido o excelentíssimo senhor Gumercindo José Rossato Bernardi, vereador da Câmara Municipal. Convido o excelentíssimo senhor Walter Donizete Parra, vereador da Câmara Municipal. Convido também o excelentíssimo senhor Winson Pinheiro, vereador da Câmara Municipal. Convido a ilustríssima senhora Branca Elizabeth Vergassas Correia, secretária municipal de Educação. Convido a ilustríssima senhora Helena Lorenzetti Boca, secretária municipal de Cultura. Convido o ilustríssimo senhor Walter Antunes, secretário municipal de Turismo. O ilustríssimo senhor doutor Marcel Pinto da Costa, ex-diretor superintendente do SANS. Convido a ilustríssima senhora Fabiana de Arruda Martinez Scarpe, esposa do homenageado desta noite. Convido também os filhos do homenageado, Vitória, Jerônimo Filho, Francisco e Guilherme. Solicito do excelentíssimo vereador Silnei José Vieira, presidente da Câmara Municipal da Estância Turística de Ibitinga, que faça as saudações dando início a esta solenidade. Muito boa noite a todos vocês, muito obrigado pela presença de cada um de vocês. Um cumprimento, ilustríssimo doutor Jerônimo Martinez Scarpe, nosso homenageado. Quero saudar também as autoridades aqui presentes, doutor Roberto, juiz de direito, Robson Pinheiro, que é o autor da propositura, que deu origem a essa solenidade, o vice-prefeito Antônio Ismael Alves de Miro, vice-presidente da Câmara Municipal, Vilcírio Luiz dos Reis, secretário da Câmara Municipal, Claudemir Rodrigues, os demais vereadores, Djalma, Gumercindo, Walter, Winson, os secretários municipais, Dona Branca, Dona Eleia, o seu Walter, o ex-secretário, Dr. Marcel,
Quero saudar também a família, essa belíssima família aqui do nosso homenageado, pessoal da Fabiana, dos seus filhos, da Vitória, do Jerominho, do Guilherme e do Francisco. Saudar todos os demais familiares do Dr. Jerônimo, amigos. Que bonito que está a Câmara hoje, representada aqui, muito bem representada, toda a família mitinguense. Quero saudar também a imprensa aqui presente, todos os amigos que se fazem presente, funcionários da Câmara Municipal, muito obrigado. Eu sei o trabalho de vocês aqui para organizar esta festa, essa solenidade. Parabéns pelo trabalho de cada um de vocês. Eu não esqueci, eu deixei de propósito para saudar o nosso prefeito municipal, que hoje, além de cumprimentá-lo, como sempre eu faço pela administração, eu que acompanho bem de pertinho lá a sua administração, sendo o trabalho árduo, de como ele conduz aí os destinos da nossa cidade, e quero dar os parabéns dobrados, não só por tudo que ele faz por nossa cidade. Eu que sou suspeito para falar, por ser muito amigo dele, por gostar demais do trabalho dele, ele ter colocado o Ibitinga onde Ibitinga merece, e hoje é seu aniversário. Não parece, mas... Com certeza o que nos trouxe aqui são o respeito e admiração ao nosso homenageado, que de forma brilhante soube se destacar no cenário mitinguense e hoje colhe os frutos que plantou, nos dando a honra de lhe prestar essa homenagem. Como presidente da Câmara Municipal da Instância Turística de Ibitinga, sob a proteção de Deus, eu declaro aberta a presente sessão solene. Concede o título de cidadania ibitinguense ao Dr. Jerônimo Martinez Sgarbi em reconhecimento pelos relevantes serviços prestados em prol da comunidade ibitinguense. Convido a todos para que, em pé, entoemos o hino nacional brasileiro. Mirando Ipirangas, margens plácidas, de um povo herói do brado retumbante, e o sol da liberdade, raios fúlgidos, brilhou no céu da pátria nesse instante. Seu penhor dessa igualdade, conseguimos conquistar com braços fortes. Em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Ó Padre amado, em tua ladrada, salve, salve, Brasil, no sonho intenso, raio vívido, de amor e de esperança, a terra desce. Sem teu formoso céu, o sonho é límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Diante pela própria natureza, és bela, és forte, impávido, colosso, e o seu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre o Brasil, és tu, Brasil, ó Pátria amada, dos filhos desse sol, as mães, gentil, Pátria amada, Brasil. Por eterno seja símbolo, por bárbaro que ostentas estrelado, e digo verde louro dessa flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas segues a justiça, clava forte, verás que o filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte, terra adorada. Entre o Brasil, és tu, Brasil, ó Pátria amada, dos filhos desse sol e as mães, gentil, Pátria amada, Brasil. Correspondência foi enviada à Câmara Municipal de Ibitinga, endereçada a esta solenidade, agradecendo e cumprimentando esta Casa de Leis e congratulando-se com o homenageado desta noite. Recebemos uma correspondência
do ilustríssimo senhor Luiz Carlos Mapelli da Silva, diretor-presidente do Sindicato Rural de Ibitinga. Ibitinga, 10 de junho de 2008. Excelentíssimo presidente, com os meus cordiais cumprimentos, sirvo-me do presente para felicitá-lo pela homenagem que será conferida ao Dr. Jerônimo Martinez Sgarbi pela Câmara Municipal de Ibitinga, através do título de cidadão ibitinguense em sessão solene a ser realizada no dia 13 de junho de 2008. Infelizmente, não será possível compartilhar de tão honrado evento, tendo em vista já ter outro compromisso agendado para a mesma data e horário. No ensejo, parabenizo o ilustre cirurgião plástico pela justa e merecedora condecoração e vale-me do momento para externar a admiração e respeito pelo trabalho profissional e social desenvolvido pelo estimado homenageado. Limitando-me ao exposto, apresento os meus protestos de consideração e amizade. A outorga de título de cidadania foi criada pela Lei Municipal nº 4, de 20 de novembro de 1962, sofrendo várias alterações e atualmente ocorre embasada na Resolução nº 2.931, de 12 de julho de 2005, de autoria do vereador Silnei José Vieira, complementada posteriormente pela Resolução nº 3.164, de 9 de outubro de 2007, de autoria do vereador Robinson Pinheiro. Os nobres vereadores fazem as indicações dos nomes merecedores da homenagem e que preencham os requisitos exigidos em lei, como ocorreu com o Dr. Jerônimo Martinez Sgarbi, indicado pelo nobre vereador Robinson Pinheiro. O projeto apresentado foi discutido e votado pelo Egrégio Plenário, sendo aprovado por unanimidade dos votos dos presentes, dando origem ao Decreto Legislativo nº 26, de 6 de setembro de 2005. Será lido o referido decreto pelo nobre vereador Wilson Pinheiro, a quem passo a palavra. Boa noite a todos. Decreto Legislativo nº 26, de 6 de setembro de 2005. Concede título de cidadão ibitinguense ao senhor Dr. Jerônimo Martinez Sgarbi. Projeto de Decreto Legislativo 8505, de autoria do vereador Robson Pinheiro. Faço saber que a Câmara Municipal da Estância Turística de Ibitinga aprovou e eu promulgo a seguinte Decreto Legislativo. Artigo 1º. Fica consignado ao senhor Dr. Jerônimo Martinez Sgarbi o título de cidadão ibitinguense como homenagem de nossa comunidade pelos relevantes serviços prestados ao município. Artigo 2º. A entrega do título de cidadão ibitinguense será efetuada em sessão solene a ser convocada pela Câmara Municipal da Estância Turística de Ibitinga. Artigo 3º. Esse decreto legislativo entrará em vigor na data de sua publicação, revogando-se as disposições em contrário. Sala das Sessões, de Janeiro Storniolo, 6 de setembro de 2005, Wilson Pinheiro, presidente. Esse decreto foi registrado na Secretaria da Câmara, de Ibitinga, em 6 de setembro de 2005. Shirley Henrique de Carvalho Moedas, diretor administrativo. Currículo de vida do Dr. Jerônimo Martinez Sgarbi é vasto, rico em histórias, testemunhos de lutas e exemplos de vida. Para conhecimento de todos, o ilustríssimo vereador Gumercindo José Rossato Bernardi fará um breve relato da história de vida do Dr. Jerônimo. Boa noite a todos. Currículo de vida. Dr. Jerônimo Martinez Sgarbi é natural de Tabatinga, sendo filho do senhor Dirceu Sgarbi e da senhora Elide Martinez Sgarbi, tendo nascido aos 21 de fevereiro de 1962. Residiu no vizinho município até os 17 anos, tendo concluído o ensino básico no grupo escolar Professor Paulista, o ensino fundamental e médio na escola estadual de primeiro e segundo graus,
Abdala Miguel. Após este período, já com sinais evidentes de sua vocação para a medicina, ingressou na Faculdade de Medicina de Valença, no estado do Rio de Janeiro, mantida pela Fundação Educacional Dr. André Arcoverde, tendo concluído o curso no ano de 1985. Em janeiro de 1986, prestou concurso para médico residente do INAMPES, na área de cirurgia geral, sendo aprovado, cumprindo residência no Hospital Heliópolis, em São Paulo, no período de janeiro de 1986 a janeiro de 1988. Em janeiro de 1988, prestou concurso para médico residente do INAMPES na área de cirurgia plástica, sendo aprovado, cumprindo residência no Hospital Brigadeiro, em São Paulo, no período de janeiro de 1988 a janeiro de 1990. Residindo em nosso município, foi desenvolvendo com muito empenho, competência, dedicação e brilhantismo sua nobre profissão de cirurgião plástico. Casou-se em 5 de abril de 1991 com Fabiana de Arruda Marques Martinez Sgarbi, com quem teve os filhos Vitória de Arruda Sgarbi, hoje com 13 anos, Jerônimo Martinez Sgarbi, filho, com 9 anos, Francisco de Arruda Sgarbi, com 5 anos, e Guilherme de Arruda Sgarbi, com 3 anos. Sempre confiante no desenvolvimento de nossa cidade, aqui construiu sua própria clínica, Clínica Médica Sgarbi de Medicina e Cirurgia, inaugurada em 1º de abril de 1995. Pelo sucesso alcançado, foi preciso ampliar a clínica para melhor atender a clientela, cuja ampliação foi inaugurada em 1º de abril de 2004, contando hoje com dois centros cirúrgicos e 6 leitos, sendo considerada uma das mais completas e modernas do Brasil. Hoje, Dr. Jerônimo atende pessoas de todo o Brasil e até de outros países, como podemos citar Espanha, Estados Unidos, Inglaterra e Paraguai, elevando o nome de nossa cidade, de nosso estado e do nosso país. Apesar de todo o sucesso profissional, manteve-se muito simples e cordial com seus amigos e com todos que o procuram, correto em sua vida pessoal e profissional. Mesmo com a vida agitada pela profissão, soube sempre valorizar o papel da família na sociedade, sendo um admirável e exemplar esposo e pai, mantendo sua família em perfeita união e harmonia. Parabéns, doutor. Em nome da Câmara Municipal, o ilustríssimo vereador Robinson Pinheiro, autor da propositura, que concedeu o título de cidadania ibitinguense ao doutor Jerônimo Martinez Sgarbi, fará uso da palavra neste momento. Boa noite a todos. Eu cumprimento o senhor presidente da Câmara, doutor Sumei, professor Iquempo, cumprimento a todos os novos vereadores dessa casa. Senhor prefeito municipal, muito obrigado pela presença. Uma noite especial na sua vida, seu aniversário, parabéns. E por isso deixou de comparecer aqui, prestigiando a nossa Câmara Municipal. Doutor Roberto, nosso juiz de direito, nosso vice-prefeito, muito obrigado. A todos os secretários municipais que se fazem presentes, familiares, amigos, Fabiana, esposa, os filhos. O doutor Jerônimo, né, nosso homenageado, que a minha avaliação merece muito esse título. Pensei muito bem para a apresentação dessa propositura na Câmara. Tenho certeza que a minha escolha, referendada pelos demais vereadores aqui, foi acertada. Pessoa simples, humilde. Eu já conhecia desde Tabatinga, antes mesmo do seu casamento, né?
através do futebol. E vindo a Ibitinga, formou aqui a sua família, escolheu Ibitinga para a sua morada, para o seu trabalho, aqui investe, aqui fez a sua clínica. E divulga o nome de nossa cidade, como diz aqui o currículo, por todo esse país e até além das fronteiras do nosso país. Uma atividade muito importante que o senhor desempenha. Já era nosso irmão, de fato, né? Nesta noite passa a ser nosso irmão ibitinguense de direito através da entrega desse título. Devo falar muito pouco, o seu currículo já expressou aqui o que é o Dr. Jerônimo. Me permita fazer um agradecimento público aqui a você e a sua esposa. O senhor construiu a sua clínica no ano de 1990, ao lado da minha casa, do vereador Lindson. Nós nascemos e fomos criados ali na antiga, antiga 20 de abril, Rosalbino Cusso, hoje 755. Ali residimos até nos casarmos, vereador Lindson, depois eu. E o senhor veio a construir a clínica ali, ali ficou residindo a minha querida e saudosa mãe. Por um período, ela pôde conviver com vocês ali, vizinhos dela. E esse é o agradecimento que eu faço. Vocês fizeram, cuidaram dela ali, para nós, ali da família, com muito carinho, com muito respeito, com muita educação. Ela nos falava. Isso mostra a capacidade do Dr. Jerônimo e sua família, capacidade de amizade. Com o falecimento dela, veio o senhor adquirir a nossa casa, de onde que nós convivemos por muito tempo, né? E hoje parte de sua clínica é edificada com o local onde nós convivemos, brincamos, né? Muito, residimos ali, né? Hoje eu tenho satisfação de ver que parte de sua clínica está edificada em cima de um terreno onde eu nasci. E ela pode trazer ali satisfação às pessoas que o senhor atende. E o pedido especial, né? Isso aí, alguns gestos pequenos às vezes se transformam e mostram a grandeza de alma das pessoas, do senhor e sua esposa. Eu, como sou uma pessoa que gosto de preservar a história de uma cidade, eu sempre luto aqui nessa casa, às vezes, incansavelmente, eu falo isso. Gostaria muito que a casa que eu nasci fosse preservada. Mas o progresso chega e é inevitável. Doeu muito quando a nossa casa caiu e se transformou na sua clínica. Mas o gesto seu, de sua esposa, de conservar a jabuticabeira que minha mãe plantou, não tem preço. E hoje ela significa uma parte viva da nossa história. Quando eu passo ali, nós passamos, a nós familiares, né? Podemos quase que sentir a presença de nossa mãe. Um gesto maravilhoso. Então isso eu faço em público, um agradecimento a vocês. Que mostra a grandeza do espírito, de alma de vocês. Além da pessoa maravilhosa, a pessoa que tem elevado o nome de nossa cidade. Parabéns, doutor Jerônimo. Você merece isso aqui. Neste momento, o vereador Claudemir Rodrigues fará a leitura dos dizeres gravados na placa que carrega o título a ser entregue ao homenageado. Ao doutor Jerônimo, a sua família, as pessoas da qual eu cumprimento a todos. Boa noite. Câmara Municipal da Assistência Turística de Ibitinga, Estado de São Paulo, título de cidadão ibitinguense. A Câmara Municipal de Ibitinga, tendo em vista que dispõe o decreto legislativo número 26, de 6 de setembro de 2005, concede ao Dr. Jerônimo Martinez Sgarbi o título de cidadão ibitinguense, como homenagem de nossa comunidade pelos relevantes serviços prestados ao município. Ibitinga, 13 de junho de 2008, assina Velcílio
dos Reis, vice-presidente, Silnei José Vieira, presidente, Claudemir Rodrigues, segundo secretário, Auro Rodrigues Souza, primeiro secretário. Esta Casa de Leis, através das mãos do ilustríssimo vereador Robinson Pinheiro, autor da propositura, tem a honra de entregar ao homenageado o título que lhe foi conferido. Neste momento, o pequeno Francisco tecerá algumas palavras em nome da família ao homenageado. Uma pessoa especial, exemplo de bondade. Nosso papai querido nos ensina a amar e a perdoar, nos dá carinho e esperança. Nós te amamos, pai. Parabéns. Com a palavra, o excelentíssimo senhor doutor Marcel Pinto da Costa, ex-diretor superintendente do Santos de Bitinga. Boa noite a todos, boa noite, doutor Sunei. Eu não tinha programado de falar, vim aqui só lhe prestar uma homenagem ao prefeito, ao juiz, ao doutor Roberto, mas eu não podia, como seu colega de profissão, passar por omisso nessa noite. Porque eu ouvi a leitura do seu currículo e, na condição de ex, por 7 anos e meio, depor aos vereadores, a todas as autoridades e aos convidados, que o doutor Jerônimo tem um outro lado. Tem um lado que ele sempre atende na sua clínica, os seus pacientes que lhe procuram, mas ele nunca abandonou os pacientes do Sistema Único de Saúde. Ele atende todos os queimados, todos os traumas, sempre que chamado pela Santa Casa, interna os pacientes e os trata com a mesma dignidade. Então, eu acho importante ressaltar isso, nesse título de cidadão que você recebe hoje. Muito obrigado. Com a palavra, neste momento, a ilustríssima senhora Maria Lia Martinez Garbi Seganho, irmã do homenageado desta noite. Boa noite, excelentíssimo prefeito, demais autoridades e todos presentes. Poderia passar horas e horas falando a respeito do Dr. Jerônimo Martinez Sgarbi, cirurgião plástico que os ibitinguenses passaram a acreditar e admirar desde 1990. Brilhante carreira que, por sinal, nunca foi nenhuma surpresa para mim, pois nunca duvidei de sua capacidade e seu empenho. Mas hoje dei preferência ao Ninho, apelido que nossa mãe lhe deu logo que nasceu. É sobre ele que vou falar. Como filho, compartilhou com nossos pais todas as alegrias, surpresas, preocupações de uma vida familiar simples, entretanto, construída sobre uma base sólida de amor e respeito. E respeito, priorizando a educação e a formação profissional. Ainda jovem universitário, juntamente com minha mãe, foi o alicerce da família durante os momentos difíceis da doença e morte do meu pai. Como irmão, esteve sempre ao nosso lado, tanto meu quanto de João Paulo, orientando nas escolas difíceis, apaziguando as situações de conflito, nos apoiando e defendendo com uma força descomunal. Como pai, vem construindo ao lado de Fabiana uma família que nos orgulha muito. Mim, para mim, você sempre foi um exemplo de determinação, seriedade, humildade e amor.
sempre me seguir seus passos. Mas muito me entardece saber que nessa vinda para a Ibitinga, você tenha seguido os meus. E viu como deu certo? Nós te amamos muito. Parabéns pelo título e por tudo que representa para essa cidade. Anunciamos a palavra, neste momento, do excelentíssimo senhor doutor Florisvaldo Antônio Fiorentino, prefeito municipal da Estância Turística de Ibitinga. Saudar aqui o nosso legislativo, quero saudar a todos os vereadores, a pessoa, nosso querido, zeloso, competente, presidente da Câmara, que muito bem tem conduzido os destinos do nosso legislativo. Queria saudar também o nosso vice-prefeito Lira, companheiro de trabalho, companheiro de luta, Léo. Queria saudar aqui também o nosso querido, desculpe a liberdade, o nosso querido juiz de direito, doutor Roberto, filho de Ibitinga, sempre mantendo a sua presença nos atos de nobreza que são realizados na nossa cidade de Ibitinga. Saudar também a imprensa falada, a imprensa televisada, escrita, saudar os funcionários da Câmara, as demais autoridades, os nossos secretários municipais e, finalmente, saudar o nosso tão querido homenageado, Dr. Geron. Em primeiro lugar, quero ser muito breve, mas em primeiro lugar, eu queria mais uma vez me aliar ao Legislativo de Ibitinga. Entendo, Robson, que a sua propositura foi muito feliz, agasalhada pelos demais deles. Como é gostoso ver e acompanhar a conduta de vereadores que trabalham com responsabilidade. Vocês não me surpreendem com essas atitudes. Porque fazem 8 anos que nós estamos trabalhando juntos e eu posso afiançar que o relacionamento executivo e legislativo é muito harmônico. E isso vem de encontro ao interesse da nossa população. Quando você escolheu o Dr. Jerônimo para propor o título de cidadania, Robson, eu acho que foi um dos atos mais acertados que você fez durante todo o seu tempo de vereança. Por quê? Doutor Jerônimo, família humilde, guerreiro, trabalhador, e nós, desde 1990, doutor Jerônimo, nós só ouvimos falar bem, doutor Jerônimo. Falar bem, bem, mas muito bem, pela sua humildade, pela sua competência, como disse aqui o Rumercindo, o senhor está importando pacientes para a nossa cidade de Ibitinga. Isso é um orgulho muito grande para nós, um orgulho muito grande, doutor Marcelo, para a nossa classe médica de Ibitinga, que eu tenho como uma classe respeitadíssima pelos brilhantes trabalhos que tem feito em prol da nossa comunidade, principalmente em relação ao atendimento SUS, Marcelo, das pessoas carentes. Então, doutor Jerônimo, eu quero ser breve dizer para o senhor que não é o senhor que está sendo presenteado hoje com o título de cidadão ibitinguense. É Ibitinga que foi presenteado em 1990 com a escolha do senhor para vir sediar a sua clínica em Ibitinga. Motivo de orgulho para nós, o senhor nos envaidece muito. O senhor, acompanhado da sua família, Fabiana, os filhos, né, trazem para nós um orgulho muito grande, goza de um conceito social magnífico e tem prestado relevantes serviços à nossa comunidade ibitinguense. Portanto, como disse o Robson, o senhor já era, hoje nós estamos transformando o título em direito, né, Robson? Mas o senhor já era nosso irmão de fato. Sem dúvida, declaratório. Na verdade, é um motivo de orgulho para nós. Eu me sinto lisonjeadíssimo
muito alegre participar de um ato solene desse, porque eu sei que é muito meritória a comenda que o senhor recebe hoje. Eu desejo pessoalmente, eu acho que eu não tenho procuração da população de Bitinga, mas que Deus possa iluminar muito, senhor. Muita saúde para o senhor, para a tua família, para os teus filhos, para que o senhor possa continuar aí defendendo os interesses da saúde da nossa querida população de Bitinga, do nosso estado, do nosso Brasil e dos países que estão cedendo pacientes para Bitinga, para o senhor, tá bom? Muito obrigado, Deus que ilumine a todos. Temos prazer de anunciar a palavra do excelentíssimo senhor doutor Jerônimo Martinez Sgarbi, homenageado desta noite. Justíssimo senhor prefeito de Bitinga, doutor Florisvaldo Antônio Fiorentino, justíssimo senhor presidente da Câmara, doutor Silvio José Vieira, justíssimo senhor juiz de direito da comarca de Bitinga, doutor Roberto Rainer Simão, vereadores, autoridades, senhores e senhoras. Jamais imaginei ser tão difícil escrever um discurso referente ao título de cidadão bitinguense. Confesso que tive extrema dificuldade, pois as palavras fogem e, ao mesmo tempo, vem um turbilhão de ideias que se misturam e se sobrepõem. Um princípio de caos. Tudo fica muito confuso. Coincidentemente, hoje, dia 13 de junho, dia de Santo Antônio, e dia do aniversário do nosso querido prefeito. E gostaria que pairasse sobre mim o espírito de grande orador que Santo Antônio foi e o nosso prefeito é. Esta é a maior homenagem que um município poderia oferecer a uma pessoa. E tem significado especial por Ibitinga ser uma cidade de crescimento tão forte e tão importante para a região. Estou muito orgulhoso, pleno de alegria e felicidade, vivendo um dos momentos inesquecíveis de minha vida, quando vocês, representantes do povo dessa cidade, votaram e aprovaram o Decreto Legislativo número 26, de 6 de setembro de 2005, de autoria do meu querido amigo Robson Pinheiro, a quem devo imensa gratidão. Completei em fevereiro 46 anos. 18 dos quais vivendo nessa maravilhosa e aconchegante Bitinga, com uma mística que envolve, atrai, conquista e cativa aqueles que nela vêm viver, no sentido de aqui permanecer. Nasci em Tabatinga e tive uma infância e adolescência maravilhosa, voltada para um convívio familiar, onde, pautado pela honestidade e carinho dos meus pais, Élide e Dirceu, terminei todos os meus estudos. Tive a oportunidade, nesta época, de ser aluno de minha mãe e ter meu pai como diretor de escola, ambos grandes educadores. No convívio com meus irmãos, Maria Lia e João Paulo, reforcei ainda mais meu amor familiar, os quais vieram se somar, minha cunhada Sandra e meu cunhado Walter. Minha formação médica realizou-se na Faculdade de Medicina de Valença, no Rio de Janeiro, sendo que a residência e as especializações em cirurgia geral e cirurgia plástica foram realizadas em São Paulo. Em fevereiro de 1989, durante um carnaval bitinguense, conheci e comecei a namorar minha esposa, Fabiana, o que mudou radicalmente os rumos da minha vida. Cheguei em Bitinga em 1990, ano do confisco da economia pelo Plano Collor. Ano difícil para todos os brasileiros, mas ímpar para um jovem médico recém-terminado a especialização, com muita vontade de crescer e ser respeitado, porém apreensivo e inseguro em relação a quanto tempo permaneceria nessa cidade. Pois a ideia básica era morar e trabalhar em Marília. Apoiado pelo meu cunhado, Walter Secanho Júnior, e referendado pelo estimado e dorotado Dr. Oswaldo Stimatonini, começa a operar na Santa Casa local,
onde sempre tive o apoio de todos os colegas médicos, principalmente das anestesistas Ana Regina e Suzete, que juntando-se recentemente com o Dr. Vitor, fazem parte até hoje da minha equipe. Apoio também recebi de todos os funcionários da Santa Casa, principalmente na época de Roberto Itaú, o qual guardo apreço especial. Trabalhava e operava em várias cidades da região: Tabatinga, Marília, Itápolis, Ibitinga, Olímpia, Bariri, Pederneiras. Morava em Tabatinga com minha mãe, pois tinha grande dificuldade em encontrar casa para alugar aqui. Sempre tentando fazer como base esta cidade, com muita frequência, após longas cirurgias realizadas no período da tarde na Santa Casa, era recebido com muito amor e carinho para dormir na casa da minha irmã, Maria Lia. E quantas vezes mais, na casa da minha sogra, Sueli. Diga-se de passagem, comprava até Todd para colocar no meu leitinho. Nessa ocasião, tive a oportunidade de conhecer com mais intimidade minhas cunhadas Patrícia e Cláudia e meus cunhados Titico e Oswaldinho. Foi quando, gentilmente, o senhor Adil Saad, que chamo carinhosamente de tio Adil, cedeu a casa para que eu pudesse morar. Boas lembranças da rua 13 de maio. Mas quanto medo tive daquela casa. O tempo passou. Em 1991, após 2 anos de namoro, para aumentar meu casamento com a terra dos Landins, caso-me com Fabiana, filha de Sueli Arruda e Aderson Marques, e bitinguense de nascimento, sobrinha do querido tio Vardo e do tio Machador. Família linda, e que sempre me apoiou e sempre confiou no meu trabalho médico. A Fabiana deve ser creditada a formação de nossos filhos, Vitória, Jerônimo, Francisco e Guilherme, pela sua presença constante como mãe, dedicada no acompanhamento, aconselhamento, diretrizes de suas vidas. Em 1992, nasce minha primeira filha, Vitória, já ibitinguense de fato e de coração, e adquiro aqui minha casa no Jardim Centenário, onde moro até hoje, e onde tive a oportunidade de conhecer vizinhos que são verdadeiros parentes, e segundo. Nessa época, começa a trabalhar comigo a eficiente e grande companheira e amorosa enfermeira Silvia, permanecendo a mesma até hoje no preparo e ajuda das minhas cirurgias. O movimento cirúrgico aumenta e com ele o sonho da construção de uma clínica. Adquiri então, em 1993, um terreno na rua Daniel de Freitas, esquina com a Rosa Albino Tussi, e começa a construir a tão sonhada clínica. Construção esta que teve a ideia técnica minha, o projeto do meu grande amigo Perseu Tussi, mas foi realizada integralmente pela minha incansável esposa Fabiana. A inauguração da mesma se deu na tarde do sábado, do dia 1º de abril de 95, tendo como anestesista a minha amiga Suzete. Como esquecer desta data? Pois é o dia do aniversário da minha querida Dona Odete Saad Sequen. E fez com que, definitivamente, eu fincasse raízes eternas com Ibitinga. Com a abertura da clínica, vieram as funcionárias Rose e Fátima, a quem acredito uma grande parte do meu sucesso. Outras funcionárias foram necessárias. E vieram Maria, Valmir, Valmerinda, Franceli, Marilza, Luzinete do Dia, a Santa, Luzinete da Noite, Leila, Michele e Sidmar. Todas vieram engrandecer o nosso convívio diário. Sempre contando também com o apoio das meninas da minha casa, Maria, que está comigo desde a adolescência em Tabatinga e que me faz muito enjoadinho para comer. Aninha, que ajudou e ainda ajuda na criação de todos os meus filhos. Vânia, que passa com muito amor a minha roupa. E Luciana. Em 1996, nasce meu segundo filho, Jerônimo. Depois, em 2000, meu terceiro, Francisco. E finalmente o quarto, Guilherme. Sendo que todos já nasceram na minha própria clínica. Convidado nesta época a fazer parte da maçonaria,
Tive minha iniciação em agosto de 1996 e nela permaneço até hoje, o que me dá enorme prazer e satisfação, pois sei o que a Ordem representa e representou historicamente para o Brasil e para o mundo. A Ordem Maçônica, meus senhores, é excepcional e não divulga o bem que faz, mas a sua principal virtude é preparar o homem para a liderança e para ser um cidadão correto, justo e perfeito, em defesa do bem comum e dos interesses da pátria. 1997, ano triste, pois após curta doença, nos deixou minha mãe Elide, fazendo com que meus laços com minha terra natal Tabatinga fossem se esvaecendo. Apesar de ainda lá viverem, minhas tias, que tanto amo e que, sem dúvida, substituem minha mãe, tia Bete e tia Lia, que carinhosamente eu chamo de madrinha. Através do trabalho e dedicação, sempre apoiado pela minha equipe, o nome Dr. Jerônimo e a clínica Dr. Jerônimo tornam-se conhecidas, trazendo pacientes de toda a região e, por que não dizer, de vários locais do país, levando assim o nome de Bitinga a ser conhecido não só pelo bordado, mas também pela cirurgia plástica. Dessa forma, em 2004, com o aumento da demanda cirúrgica, buscando sempre trazer tecnologia de ponta e grandes melhorias na cirurgia plástica e coordenada e realizada novamente pela Fabiana, fizemos uma grande reforma na clínica, sendo substancial da mesma. Muitas são as raízes para amar essa cidade. Estou muito feliz. Estejam certos, presidente desta casa, prefeito, vereadores, autoridades, senhoras e senhores, que não os decepcionarei. Continuarei pautando minha vida no mesmo caminho que segui até aqui, só que agora mais enriquecido com o título que acabo de receber. Que sois e quem sois de Bitinga, sois nosso olhar e sois nossa visão. Sois nossa razão, nossa imaginação e nossos sonhos. Sois nossa sede e nossa fome. Sois nosso sofrimento e sois nossa alegria. Sois o nosso sono e nosso despertar. Sois a beleza do nosso olho, a paixão do nosso coração e a eternidade de nossa alma. Sois tudo isso e muito mais que as palavras não podem exprimir. Sois, enfim, a capital nacional do bordado. Sou Isabela e Bitinga. Muito obrigado. Uma pessoa que é uma grande companheira e que é o amor da minha vida. Fabiana. Silnei José Vieira, presidente da Câmara Municipal de Ibitinga. Será que eu vou conseguir falar agora? Espero que Santo Antônio também me inspire. Hoje que é o dia dele, inspirado também pelas palavras belíssimas do nosso prefeito, que como inspirou o senhor, né, doutor Jerônimo? Eu quero saudar mais uma vez todas as autoridades aqui presentes, doutor Roberto, doutor Florisvaldo, todos os vereadores, a pessoa do vereador Robson, autor da propositura, que nos proporcionou aí essa iniciativa e com engajamento de todos os vereadores para poder proporcionar aqui essa noite tão bela a todos, secretários municipais que eu não saudei, a Luísa, a Sônia, a Regina, muito obrigado pela presença de cada um de vocês. Os familiares do doutor Jerônimo, eu não saudei Maria Lia, o João Paulo, o Sueli, o Titico, eu saudei também o doutor Marcelo, acho que eu saudei sim, mas agradecer ele especialmente hoje, deixou lá a festa da sua filha para poder estar aqui, nos dando esse prazer da sua presença, brilhando nossa festa para o doutor Jerônimo. Obrigado, doutor Marcelo, Perseu,
todas as pessoas aqui presentes, tão queridas e tão amigas, vou esquecer com certeza de alguém. Penso que imaginei, comecei a ler um pouco para tentar construir o que eu poderia falar nessa noite, e olhando para o Jerônimo, eu não imagino ele sem um sorriso, sem essa pessoa sempre espontânea, amigo, onde particularmente ele me deixa sempre encabulado quando eu encontro ele, tamanha é a alegria com que ele nos trata, a generosidade que ele é, e ele é assim com todos. É um prazer muito grande poder contar com a sua amizade, poder ser chamado de irmão, de amigo, irmão ibitinguense. Por trás de um grande homem, né, existe, como o senhor mesmo fez questão de homenagear, uma grande mulher, que é a sua esposa, a Fabiana. A gente vê a dedicação com que ela trata os seus filhos. O senhor, que é uma pessoa bastante ocupada, a beleza dos seus filhos, da sua criança. Temos aqui um substituto dos políticos aqui de Bitinga, o seu filho Francisco, demonstrou nessa noite no seu discurso. Mas logo eu sei que vai estar aqui, né, Francisco? Falando no lugar do tio aqui, né? E comandando a nossa cidade, para continuar sempre bonita e sempre bem administrada. Quero dizer um pouco mais do Jerônimo, dizer do seu caráter. Acho que seria até redundante de todas as obras, não só as obras do seu belíssimo trabalho de atrair tantas pessoas de fora. Ele é o caminho ali para ir, para vir aqui para a Câmara, ou para eu desço por ali, minha clínica é perto da sua, eu vou para o meu sogro ali também. Então eu vejo sempre memorizo sempre as placas dos carros que estão ali parados e admiro de tão longe que vêm as pessoas a tratar com o senhor. Que orgulho para Ibitinga, que orgulho para a nossa cidade, o potencial, um profissional com esse potencial, com esse gabarito. Eu trabalhei com o senhor também em muitas cidades, e todos, a maioria dos médicos o conhecem, falam muito bem do senhor. Então, como disse o Robson, como disse o prefeito, como disse as pessoas que falaram aqui, a cidade que se envaidece de ter uma pessoa, são raras os momentos ou as pessoas que são unanimidades, mas eu acredito que aqui em Bitinga o senhor se tornou e é, com certeza, para orgulho de todos nós, uma grande unanimidade. Ratificamos nessa noite, irmanados aqui, todos os poderes, né? Poder legislativo, que tem a incumbência nobre de poder conceder um título desse, o poder executivo, nossos irmãos, queridos irmãos aqui, o doutor Florisvaldo, e o poder judiciário também, o doutor Roberto, se eles assim me permitirem. Já tive o aval deles aqui, então, consignando aqui os três poderes, esse meritório título ao senhor. Gostaria de ressaltar, e lendo esses discursos, como eu falava no início, me veio um de Lisandro Guanais, que fez uma vez, proferiu uma palestra, e ele dizia aos estudantes que se formavam naquela época que a única forma da pessoa se sobressair, além dos princípios morais, de fazer a caridade como o senhor faz, da crença em Deus, eu que já tive a oportunidade de conhecer a sua clínica e ver a sua devoção por Nossa Senhora. Então, além de toda essa parte espiritual, essa parte social que o senhor realiza, o trabalho, ele dizia lá em seu discurso, que se eu pudesse dar um conselho àqueles alunos que estavam formando, que trabalhem, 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 e é isso que eu consigo ver o senhor, uma pessoa dedicada ao trabalho, uma pessoa corretíssima em todos os seus atos, dedicada à família, e que é um orgulho muito grande para todos nós e para toda a nossa cidade. Então, não preparei nada escrito, mas queria tentar que o meu coração falasse tudo aquilo que eu sinto verdadeiramente do senhor, em todo ponto. Parece que eu fui amigo do senhor de infância, cada vez que eu vejo, parece que eu admiro, que eu leio o seu pensamento e o carinho que você sempre me trata, e eu gostaria de deixar isso aqui claro nessa noite, toda a minha admiração, o meu respeito e um carinho enorme pelo senhor. Diz a lenda que
Jesus, quando subiu aos céus, ele parou a porta do céu e o Pai o chamou. Meu filho, vem para dentro. E ele falou, Pai, eu não vou conseguir descansar enquanto eu não ver o último dos pequeninos que estão lá embaixo passarem por essa porta também. Então, o exemplo que o Senhor nos deixa hoje, e se Jesus acha que ainda tem muito trabalho a fazer, nós também, a seu exemplo, podemos seguir esse maravilhoso exemplo que o Senhor nos deixa e trabalhemos, trabalhemos para construirmos sempre uma cidade cada vez melhor. Muito obrigado, que Deus possa abençoar e iluminar a cada um de vocês. Excelentíssimo vereador Áureo Rodrigues de Souza, também gostaria de tecer algumas palavras ao Dr. Geraldo. Boa noite a todos, senhores presidentes. Primeiramente, queria agradecer a Deus por essa noite de hoje, tão marcante, será lembrada para sempre nessa casa. E uma coisa que há vários anos que eu estou aqui, marcou essa filha do Dr. Geraldo, que uma criança que vem. Isso foi inédito aqui nessa casa, me senti muito satisfeito no orar por essa brilhante noite e essa criança que vem aqui agradecer o dito em nome do seu pai. E eu também não podia deixar de agradecer ao Dr. Jerônimo, que muitas vezes não podia passar inquieto nessa noite, que talvez os funcionários, tanto ele, testemunha, que eu tenho pedido muito a favor a ele, para as pessoas que necessita de prestação de serviço de um Sergião Brasco e agora o Dr. Geraldo. E ele tem emprestado serviço, que não posso dizer que ele tem emprestado para Santa Casa, e tem emprestado colaboração médica dele, que é difícil, as pessoas muitas vezes nem conhecem o Dr. Geraldo, que tem o Sergião Brasco de Pinga. Mas hoje, cidade de Pinga, graças ao senhor prefeito municipal, doutor Júlio Valentino, na escolha, doutor Marcelo Pinto das Portas, que vive hoje na frente do poder Santa Casa, que hoje Santa Casa de Pinga é um modelo, tanto na parte médica, de todas as classes médicas, como na parte da Santa Casa. Hoje, difícil uma Santa Casa como a nossa na região. Está de parabéns. Doutor Florisaldo, que foi sorte na escolha na frente do Dr. Marcelo. E que de Pinga agradece. Então, eu não podia deixar de passar sem agradecer a pessoa, Dr. Jerônimo, que é difícil encontrar. Muitas vezes eu solicito o Dr. Marcelo, ele fala com o Jerônimo. E ele, muitas vezes, né, uma simples tomada já dá um problema do paciente. E tem que ser o Sergião Brasco, não pode ser o outro primeiro. Eu também queria agradecer a família Sgarbi, que trouxe para Itinga, o doutor Emílio, também, família Sgarbi, grande cirurgião médico, presta muito serviço de Itinga, as pessoas carentes. Quer dizer, a família Sgarbi veio para Itinga e veio para prestar boas à saúde do município. E eu também, que é a honra de conhecer seu pai, o seu Sgarbi. Menino não é conhecido, o senhor Sgarbi, também como conhecido, o Dr. Alex Sgarbi, com as pessoas Sgarbi, com as famílias boas, que veio para Itinga, e Itinga agradece. Essas minhas palavras eu não podia ficar quieto, porque tudo que o Dr. Jorge fez, quer dizer, eu por enquanto só vi uma prática, mas sempre algumas pessoas foram lá queimadas, pessoas queimadas, pessoas que sofreu, muitas pessoas que precisam sofrer, ele tem prestado seu serviço. E só Deus pode agradecer a ele, ao Dr. Marcelo, que está à frente da saúde. Muito obrigado. Neste momento, o presidente da mesa diretora da Câmara Municipal, excelentíssimo vereador Silnei José Vieira, fará o encerramento desta sessão solene. Ao final desta sessão solene, agradeço imensamente nosso homenageado, Dr. Jerônimo, sua família,
autoridades presentes, a mesa diretora da Câmara Municipal, imprensa, amigos, cidadãos aqui presentes, pela honra dada ao Poder Legislativo, com a presença de cada um de vocês. Sem a presença de vocês aqui esta noite, essa Casa de Leis não poderia fazer acontecer essa belíssima solenidade que nós podemos ver aqui. Foi muito justa, só pelo semblante, essa é a visão privilegiada que a gente tem, o semblante de cada um de vocês, a emoção estampada ali nos olhos marejados de cada um de vocês. Nossos votos de felicidade e muito mais sucesso ao Dr. Jerônimo e toda a sua família, que continue a ajudar nosso município como sempre o fez, agora como legítimo cidadão ibitinguense. Parabéns, Dr. Jerônimo. E eu dou por encerrada a presente sessão solene. Passo a palavra à nossa mestre cerimonial para os momentos finais. Convido a todos a ficarem em pé para ouvirmos o hino oficial de Ibitinga. Salve Ibitinga, salve, salve, grande tanto que eu amo tanto, foi feliz. Salve Ibitinga, salve, salve, terra de luz, do Jesus, que eu sei do basquete, o esporte na raquete, vôlei, futebol de salão. Salve Ibitinga. Muito obrigado mais uma vez, boa noite a todos. Parabéns, Dr. Jerônimo. Parabéns, Ibitinga.